Bom dia, rapaziada. Sejam todos bem-vindos mais uma vez aí, né? O trabalho aqui do Guerreiro da Pesca e da Arte. Rapaziada, hoje eu vim falar de uma palavra que eu não sabia, rapaziada. Sinceramente, eu não sabia que era proibido a gente deixar por escrito, né? Nos comentários do nosso do trabalho dos nossos amigos, né? Eu não sabia de jeito nenhum, rapaziada. Mas por isso que eu resolvi fazer esse vídeo para vocês, porque vai explicar para vocês que se tiver nos vídeos de vocês alguns comentários que eu fiz, que seja essa tal dessa palavra spam, né, que a negada fala, né, que vocês vão lá e removam, rapaziada, porque realmente eu não sabia, tá bom? Vocês sabem, eu sou novo, né, no programa, na plataforma do YouTube, e eu não tinha pesquisado nada relacionado ao que podia e o que não podia, né? A gente, quando é novo no ramo de alguma coisa, a gente não. Assim, por exemplo, no meu caso, eu só comecei a fazer os vídeos, né? Começamos a postar, né? Os vídeos, né? E assim, eu não me preocupei muito em saber das normas, né? Das diretrizes do YouTube, né? Como era que funcionava direitinho, né? O sistema, como era que era pra gente fazer ou não fazer. Simplesmente eu fui postando o vídeo, fui postando o vídeo. E foi dando certo, né? Meu trabalho foi dando certo. E eu não me preocupava muito com esses detalhes, sabia, rapaziada? Não me preocupava, achava que era normal, né? A gente podia falar, tá certo, algumas coisas, sabe, que a gente não pode realmente falar, porque realmente a gente, por consciência própria, já sabe que é errado. Mas algumas coisas, algumas normas do YouTube, né, como palavras que a gente deixa por escrito no trabalho dos amigos, não são legal, porque gera spam, né, que eu aprendi esse nome, né, tal de spam, né, e aí a gente acaba, assim, sem querer, atrapalhando o trabalho do amigo, né. Assim também como os amigos também, muitos também já comentaram nos meus vídeos, né, que justamente eu vou já mostrar para vocês a pesquisa que eu fiz, né. Eu me despertou, assim, a curiosidade de eu fazer essa pesquisa. Aí eu fiz essa pesquisa e vocês vão ver, rapaziada, que realmente muitas palavras que a gente deixa nos comentários dos amigos, elas pode até acontecer de você perder até o seu canal. Eu perdi o meu canal por a gente ficar fazendo comentários, deixar comentários no trabalho dos nossos amigos, né? Os amigos também deixam do nosso. Aí o YouTube vai ver ali que não tá legal, né? E vai, remove o nosso trabalho, né? Nosso canal, né? É por isso que me chamou, mas o que me chamou mesmo a atenção para não poder fazer essa pesquisa foi o trabalho que eu tava assistindo do meu amigo, né? Do apiário, né? Apiário Galinati, né? Trabalho ele até com abelha, né? Trabalho com abelha apicultora, né? Negócio assim, abelha. Aí eu assisti os vídeos dele, né? Todo vídeo dele ele fala, né, que não deixa, pessoal, palavras que geram spam no meu trabalho. Fala só o que vocês estão vendo, né? Se eu tô trabalhando com abelha, é com abelha. Não vou falar outras coisas, né? Porque isso vai prejudicar meu trabalho. Aí o rapaz, mas, oxe, o que é isso? Que palavra é essa que é tão perigosa assim, né? Pra tá deixando por escrito no trabalho dos amigos, né? Aí eu peguei, né, e fui pesquisar. Pesquisar porque vai que eu estaria fazendo também isso, né? E sem saber, inocentemente, sem saber fazendo, né? Deixando spam, né, no trabalho dos amigos, né? Aí eu fui fazer essa pesquisa, rapaziada. Encontrei muitas coisas que realmente a gente não pode, né? Não pode fazer, não pode deixar por escrito no trabalho dos amigos. E outra coisa também que eu descobri foi com relação, desculpa, pessoal, foi com relação, rapaziada, os vídeos, né? Os vídeos que a gente assiste do trabalho dos amigos, né? A pessoa vai assistir o trabalho do amigo, ele assiste só um pouquinho, não deixa nem chegar nem a 30 segundos, um minuto, aí já sai do vídeo da pessoa, né? Deixa ali um comentário que às vezes não tem nada a ver, né? Que já é spam, né? Deixar um comentário que não tem nada a ver. Se não assistiu o vídeo, você não sabe, né, como é o trabalho da pessoa. Aí a pessoa já sai ali. Aí o YouTube vê que aquele material, aquele vídeo, não é relativo para você, para os outros assistirem. Então não vai recomendar, né? Não recomendo o trabalho do amigo, você vai estar sujando ali. Nós, aliás, nós sujamos o trabalho dos amigos porque a gente não assiste. Se por acaso a gente não assistiu, geralmente eu gosto de assistir o trabalho todo. Mas às vezes tem vídeo que é muito longo, que realmente é longo, né? De 13, 14, 15, 20 minutos, então se torna muito longo e às vezes a gente não tem aquele tempo, né, para assistir todo o trabalho, porque como as nossas vidas também são cheias de atividade, e para você assistir são vários trabalhos, como vocês sabem, né, depois que passa dos 1.000 inscritos, a pessoa fica com muitos vídeos para assistir, muito mesmo, muito trabalho dos amigos. Eu, pelo menos, eu procuro
é assistir todo o trabalho dos amigos, né? Aí o que que eu faço? No meu caso, né? Quando o vídeo é mais comprido, eu já deixo ele ali separado, que é para eu poder assistir na hora que eu posso assistir, né? Pelo menos a metade daquele vídeo, né? Já é para assistir todo, mas pelo menos a metade. Se a pessoa assistir pelo menos a metade do trabalho do amigo, né? O YouTube já vai entender que é um bom trabalho. Então eu nunca deixo de. Nunca só entre no vídeo dos amigos, né? E assiste ali um pouquinho e saia. Não faço isso, não, rapaziada, tá bom? Espero que vocês aí não me entendam mal, tá bom? Tô só passando aqui o que eu aprendi nas pesquisas que eu fiz. Os canais também que eu andei pesquisando também, né? Então, rapaziada, é assim: a gente deixa assistir aquele vídeo mais comprido. Agora, se for tiver fazendo um trabalho, no meu caso, eu faço artesanato, né? Deixa rodando ali o vídeo. Eu vejo o que a pessoa tá fazendo. Vou procurar fazer assim, né? Deixar o comentário de acordo com o trabalho da pessoa, né? Para não gerar o tal do spam. E aí, a pessoa deixa, por exemplo, a dona de casa, vamos fazer uma faxina, né? Já deixa rodando o trabalho do amigo, vai lavar uma louça, fazer uma comida, né? Já deixa rodando ali o trabalho do amigo, né? Aí você vai escutando o que está acontecendo, vendo, de vez em quando você vai vendo, né? E o que a pessoa está fazendo lá, se é peixe, se é uma pescaria, ele está pescando lá, pegando um gigante lá, assim, opa, que peixe bonito, né? Já deixa aquele comentário lá, ali, aquele trabalho, né? Você está capinando, né? Na mata dele, na roça dele lá, opa, pai. A mata tava bem grande, né? O mato tava grande aí, né? Mas ficou bonito. Então, a gente já pode se fazer assim para poder não complicar o trabalho dos nossos amigos, né? Que eu também tava fazendo isso, mas eu acredito que, com certeza, depois que eu ler aqui essas palavras aqui para vocês aqui, vocês vão ver que eu deixei realmente spam no trabalho de vocês, rapaziada. Vão lá, aí remove lá o comentário, tá bom, rapaziada? Então, eu vou mostrar aqui para vocês agora, de acordo com a pesquisa, claro que vocês vão. Eu até incentivo, rapaziada. Vocês, antes de fazer comentário, né, do trabalho dos amigos, vocês possam também fazer essa pesquisa. Vão lá, as diretrizes do YouTube, né? As normas do YouTube. Que vocês vão ver, né, que lá tem normas para a gente seguir, tá bom? Vão ver que tem normas para a gente seguir. Aí vocês. São muitas coisas, rapaziada. Muitas coisas mesmo. Que eu só anotei aqui algumas coisas que são as mais. O que acontece mais, que a gente faz mais, né? A gente faz mais no trabalho dos amigos, né? Aí eu anotei aqui só o que eu acho que eu realmente fazia muito. Mas que já até já dos últimos vídeos agora que eu fiz, se vocês forem observar o trabalho de vocês lá que eu comentei, eu já comentei diferente, né? Vocês vão poder observar isso aí, tá bom? Então vamos aqui, né? Para as primeiras palavras que geram o tal de spam, rapaziada. Ô, esse negócio aí, até a palavra já dá medo, né? Spam. Eita, vamos lá, rapaziada, ó. Então, rapaziada, ó. Palavras que são proibidas pelo YouTube. São proibidas, né? Pelo YouTube, que não pode ser deixada por escrito. Não pode deixar escrito. Perdão, rapaziada. Como por exemplo aqui, ó. Pessoa dizer like. Deixei meu like, né? Super like. Já deixei meu super like, né? Vai lá no comentário, lá no vídeo do amigo lá e já deixei meu super like. Não fala nada sobre o vídeo, mas. E embora que fale, né, alguma coisa sobre o vídeo, mas no final do comentário você deixa. Você diz, né? Já deixei meu super like. Também não pode. Cadê mais um aqui, ó? Já deixei meu like. Tanto faz super like, como meu like, né? Como também a pessoa vai lá e às vezes coloca só assim, rapaziada, ó. Já deixei meu like 20, meu like 30, meu like 40, meu like 27, não importa. Não importa o número, né? O 7, o 10, o 15, o 8. Não importa, se você deixar, você disser assim, o trabalho do amigo, ó. Já deixei meu like 30, meu like 40, é spam também. Mas não façam isso, tá bom? Não façam isso no canal no trabalho dos amigos. Outras palavras, a palavra canal. Palavra pra vocês verem, né? E é porque faz como a gente falar canal, né? Mas por escrito não pode deixar o trabalho dos amigos, ó. Aqui, ó. Vim conhecer o seu canal. Não pode. Ou vai lá no meu canal. Também não pode. Ou gostei muito do seu canal. Também não pode. Ou amigo, no, aliás, sou amigo novo no seu canal. Ou amei o seu canal. Então essas palavras, amei seu canal, sou amigo novo no seu canal, né? E no final da frase, às vezes a gente faz o comentário e diz, né? Né? Já sou amigo no seu canal. Ou vai lá conhecer o meu canal. Né? Então são palavras que geram spam que a gente não pode estar tá deixando nos comentários do trabalho dos nossos amigos.
Tá bom, rapaziada? E aí eu fazia. No final eu deixava, né? Vai lá no meu canal, passa lá, né? Eu fazia isso, eu não sabia, né? Eu achava que era normal fazer isso, né? Até que o apiário Galinati falou: olha, cuidado para não deixar spam no trabalho. Eu, curioso, fui lá pesquisar para saber o que que era isso, rapaziada. Continuando, outra palavra aqui, ó. É, vídeo, né? Esse nome vídeo, né? Como por exemplo, aqui, ó. Seu vídeo é maravilhoso. Seu vídeo é maravilhoso. Você não comentou nada que estava lá no vídeo da pessoa. Você foi só foi dizer isso nessa frase, né? Seu vídeo é maravilhoso. Ou parabéns pelo seu vídeo. Às vezes vocês podem observar que tem comentários assim. Vocês podem olhar no trabalho de vocês que vocês vão encontrar, rapaziada. A pessoa vai lá, meu amigo vai lá sem mal intenção nenhuma. Que nem eu fazia, não sabia. A pessoa vai lá e diz, né? Seu vídeo é maravilhoso, né? Não pode. Não pode deixar esse tipo de comentário, rapaziada, tá bom? Então, seu vídeo é maravilhoso. Deixa eu ver aqui outra aqui, ó. É, outras palavras, né? Também, ó. Me inscrevi no seu canal. Olha aí, né? Até parece que não é, né, tão mais aquele robozinho danado lá no YouTube. Ele vê lá, isso aqui é spam. Eles são espertos, rapaziada. Bom, né? Me inscrevi no seu canal. Não pode. A palavra também retribuir, vim retribuir, né? Vim retribuir aqui a sua visita, alguma coisa assim, vim retribuir. Essa palavra retribuir também não pode, né? Vim retribuir minha visita, né? Aliás, vim retribuir a visita, né? No seu canal. Não pode. Ou já sou inscrito no seu canal. Também não pode. A pessoa vai lá e diz, olha. Isso é só fala, no final do comentário você diz, ó, já sou inscrito no seu canal. Também não pode. Outra palavra, ó, que também não pode, né? Quer ver aqui, ó. Outra palavra que tá no meio, não pode. É, os emojis, rapaziada, para você ver, né? Aqueles emojizinhos, né? Aquelas palminhas, aquelas carinhas, né? Se você deixar no comentário do amigo, do trabalho do amigo, mais do que dois emojis. É mais do que duas palminhas, mais do que dois. Aquilo ali já gera spam. Aí já vai prejudicar o trabalho do amigo. Então, não pode deixar muitos emojis, rapaziada. Tá bom? Não pode. Não, aqui outro aqui, ó. Não deve. Também não devemos divulgar o nosso trabalho e o trabalho dos amigos. Como por exemplo, a gente deixa lá nosso. Quando a gente vai lá, a gente já diz assim, ó, tem um trabalho novo no meu canal. Né? Não acontece isso, a gente não vai lá, às vezes. Faz aquele comentário, né? E diz, ó, tem um trabalho novo no meu canal. Então isso também a gente não pode fazer, rapaziada. Vai lá no trabalho do amigo e faz isso. A gente tá ali prejudicando o trabalho ali daquele amigo, né? Outra palavra que é comum também. É, novo inscrito no seu canal. Às vezes a gente vai lá, né? No trabalho da pessoa. Aí dá aquele comentário. Às vezes tem até a ver com o trabalho que a pessoa tá fazendo ali. Mas às vezes não tem nada a ver. Você faz o comentário lá. Aí você já vai dizer, ó, sou mais um inscrito no seu canal, né? Rapaziada, não façam isso também, porque é spam também, tá bom? Então isso prejudica o nosso trabalho, é perigoso tanto para nós, né, o dono ali do trabalho, né, do canal, como também para quem tá comentando, porque o YouTube ele avalia tudo isso aí, né? Aí vê que você tá deixando muito spam. Se a pessoa for ir lá até o canto de excluir, né, esse tipo de comentário, e ter o canto de denunciar também, né? Se a pessoa for do mal, né? Um amigo assim entrasse aí todo mal e denunciar o seu trabalho, né? Aquele seu comentário ali, é, né? Como eu já vi no meu no, no meus vídeos, eu tava vendo alguns vídeos ali, tem um amigo lá, né? Que ele é como se fosse assim o Ctrl C e Ctrl V, a mesma coisa que ele comenta no trabalho, ele comenta no outro, né? Todo tempo assim. Então esse tipo de comentário a gente tem que remover porque prejudica o nosso trabalho. E se a gente denunciar o pobre do amigo, ele inocentemente, sem saber, né, ele tá fazendo isso. Com certeza a pessoa faz isso sem saber, que nem eu fazia sem saber, rapaziada. Então eu não levo a mal. Vocês podem ter certeza que eu não levo a mal. Se tiver algum, como tem muitos, né, no meu trabalho, eu vou ter que dar uma analisada melhor e fazer um retirado, né? Tá bom? Vocês também façam isso nos comentários que eu fiz, nos vídeos de vocês, rapaziada. Vão lá, exclua, tá certo? Porque eu não sabia, tá bom, rapaziada? Vocês me perdoem aí que eu não sabia, realmente. Eu tô sabendo agora porque eu fiz essa pesquisa, né? Para saber como era que realmente funcionava, né? As normas, as diretrizes do YouTube, né? Porque o YouTube é uma empresa, né?
A gente está trabalhando ali, está trabalhando. Todas as empresas têm uma norma, né? Tem norma. Todas as empresas têm normas que precisam ser seguidas, né? Que eu não sabia, eu achava que. Como eu caí de gaiato no navio aqui, fui navegando, e aí. Né? Mas aí tem que chegar uma hora que a gente tem que ficar esperto, né? Porque a gente pode perder o nosso cantinho, né? O nosso trabalho por causa de comentários, né? Que as pessoas às vezes sem saber, nossos amigos às vezes sem saber, comentam do nosso trabalho, nós comentamos do trabalho deles, mas é uma coisa que a gente não está sabendo. Com certeza a maioria dos nossos amigos que estão entrando no YouTube, que estão começando agora a trabalhar, né, a colocar vídeos, né, eles não sabem, não fizeram pesquisa que nem eu não fiz. Eu não fiz nenhuma pesquisa quando eu fui trabalhar pro YouTube, começar, rapaziada. Eu achava que era só você colocando vídeo, seu trabalho ali ia crescendo em coisa e tal. E futuramente ganhar até uma mixariazinha, né? Você sabe que a pessoa às vezes começa a trabalhar, mas só para postar os vídeos, né? Mas é trabalhoso você trabalhar pro YouTube, rapaziada, como muita gente pensa que não é. É só você vai lá, faz o vídeo e posta. Vai lá, faz o vídeo e posta. Não é bem assim, né? Vocês que estão trabalhando há muito tempo, vocês que estão começando também, sabe que não é bem simples assim, né? Trabalhar pro YouTube exige esforço, né? Tempo, né? A gente passa muito tempo, né, para poder fazer um vídeo, tem todo o trabalho por trás, né? Então não é fácil. Vocês que estão agora, pessoal, que não chegaram ainda aos 1.000 inscritos, né? Continue perseverando, meus amigos. Continue, porque vocês vão conseguir. É difícil? É muito difícil. Não é fácil. Você conseguir 1.000 horas, né? Você conseguir 1.000 inscritos e 4.000 horas para poder você monetizar seu canal. E já pensou vocês conseguir fazer isso tudo, né? Conseguir aí quando você consegue os 1.000 inscritos. Aí você vai, consegue as 4.000 horas, com aquele trabalho medonho. Aí na hora ele avalia, o YouTube vai avaliar ali a sua monetização. Aí o seu trabalho tá cheio de spam. Aí o seu trabalho não é recomendado, você não é monetizado. E aí? Tanto trabalho, tanto esforço, né? Por você não saber das normas e as diretrizes e as normas do YouTube, né? Então, rapaziada, espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo, né? Não me leve a mal, né? Porque eu tive que fazer essa pesquisa. E eu me senti assim na responsabilidade de passar para vocês, né, o pouco que eu aprendi. Incentivo vocês, rapaziada, a fazer essa pesquisa também, tá certo? Vocês façam essa pesquisa antes de fazer um comentário no trabalho do amigo. Vão lá, façam também essa pesquisa que vocês vão ver, rapaziada, que existe realmente muitas coisas ali que a gente não sabia, que eu não sabia. Com certeza também vocês não sabem. A maioria de vocês que. Quando a pessoa deixa um comentário, sempre que a pessoa não tá sabendo, né? Com certeza. Não é maldade. A gente não faz isso com maldade, ninguém quer prejudicar o trabalho de ninguém, né, rapaziada? E é isso aí, rapaziada. Aí vamos continuar, né, tocando o barco pra frente. E vocês que estão aí com menos de 1.000 inscritos, continue trabalhando, que vai dar certo, vocês vão chegar lá, tá bom? Assim que eu cheguei, vocês vão chegar lá também, tá bom? Deixa aqui minha força, né, pra vocês também continuar aí perseverando, tamo juntos, misturados. E vamos tocar o barco pra frente. Então, rapaziada, se vocês estão gostando aí do vídeo do Guerreiro Rei aqui, olha, deixa um joinha pro Guerreiro deixa um. Dois para vocês, rapaziada. Um abraço para todos vocês. Fui!